Então, já passo aqui a palavra para o Rogério. Então, boa noite a todas e a todos. É com imenso prazer que eu participo desse encontro, dessa sala virtual. Muito obrigado pelo convite, sinto muito honrado. Agradeço muito a Silvia, parceira já de alguns eventos, a Bruna também, por esse convite. Também estar aqui com o Carlos, colega também, já conheço, trabalho um pouco, e tendo contato com o Pedro Azevedo, que eu, nessa noite, teremos o prazer de entender um pouco da sua pesquisa, o que ele nos apresenta. Acho extremamente oportuno esse conjunto de discussões que o grupo de vocês vem trazendo, né, porque a conjuntura política nacional, né, que se encontra nesse ambiente polarizado, onde o espaço público se tornou arena de discussão da questão religiosa, como de uma forma, assim, eu diria, atravessado no seu conteúdo religioso, né? Atravessado de uma forma, digamos, meio às avessas, ou seja, de uma inversão dos valores que a religiosidade teria como finalidade para a construção do sujeito, tanto da sua identidade quanto da sua forma de se ver no mundo. E temos aqui uma certa colonização por parte de um discurso religioso politizado que busca determinadas, pragmaticamente falando, né, alguns espaços no campo eleitoral. Então, eu acho, nesse sentido, muito oportuno esse debate, está no calor do momento, né, está sendo trazida a todo momento essa certa polarização de pessoas de bem vinculadas a uma certa religiosidade, pessoas que não são vinculadas a essa religiosidade. E tenho um prazer enorme de estar mediando esses dois pesquisadores, né? Vou pegar um pouco a minha colinha que está aqui ao lado, do Carlos Souza, né, que recém-doutor em Ciências Sociais, além da graduação em História, e o seu mestrado em Ciências Sociais pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, pelo PPCIS. Né? O Carlos defendeu recentemente a tese intitulada Gramáticas Evangélicas, Discursos, Identidades e Afetos em Igrejas Históricas na Zona Norte do Rio de Janeiro. Então, ele trabalha todo nessa lógica do discurso identitário, né? E o Carlos vai colocar isso melhor, do discurso identitário que a narrativa religiosa oferece ao evangélico, ao adepto da religião. O Pedro Azevedo é um doutorando, né? Parece que já está em vias de defender a sua tese, ou está, pelo menos, no meio da sua pesquisa. Ele é doutorando no programa de Sociologia Política da UENF, Universidade Estadual Norte Fluminense, graduado em Ciências Sociais, também pela UF, não, pela UENF também, com o seu mestrado, se não me engano, também pela UENF, né? Me corrija um pouco. Ele vem pesquisando e trabalhando na sua tese a temática religião e sexualidade. O título é Religião, Sexualidade, Acionamento de Moralidade na Constituição do Projeto Assistencial das Igrejas Inclusivas. Já é uma outra abordagem, enquanto, ao meu ver, o Carlos trabalha a ideia da construção de uma narrativa, né, que subscreve a ideia do religioso, e o Pedro já vai mostrar a questão da política inclusiva, levando em conta a discussão de gênero, as questões de morais, que é toda a discussão moral que está em torno da masculinidade, de gênero, dentro das igrejas chamadas inclusivas. Então, eu acredito que temos aqui dois pesquisadores com uma temática extremamente relevante e que vai nos proporcionar uma hora e meia de um debate fértil. Né? Agora eu vou passar, então, sem mais delongas, a minha função aqui é só mediar, né?
Eu queria passar, então, a palavra primeiramente para o Carlos Souza e depois para o Pedro Azevedo, para que eles pudessem, dentro desse espaço de 20 minutos, cada um, apresentar um pouco a sua pesquisa, né? O que se trabalhou, dar um pouco mais de profundidade ao que eu apresentei. E eu gostaria que, junto a isso, discutisse um pouco essa ideia dessa inclusão da discussão, que antes era entendido como um lugar da esfera privada, né? O religioso como lugar da esfera privada, agora na esfera pública, mas no que diz respeito à questão política partidária. Sim, no final da apresentação de vocês, se vocês puderem fazer uma consideração sobre isso, seria interessante. Obrigado, agora passo a palavra ao Carlos. Boa noite, pessoal. Obrigado aí, Rogério, Bruna, pelo convite, o grupo de pesquisa, todos os colegas aí. E, bom, para não demorar muito, eu vou colocar uma apresentação que eu preparei, tinha falado já com a Bruna, e vou passando na tela e vou falando. Pode ser? Claro, fica à vontade, Carlos. Tá, vou acionar aqui o... Pode, a apresentação é sua. Tá. Compartilhando. Todos estão vendo? Ok. Ok, ok? Tá ok aí? Ok, ok. Beleza, então vou começar a usar meu tempo, ok? Beleza. Bom, gente, então, mais uma vez, obrigado pelo convite de todos. O tema, o Rogério já comentou, né? Gramáticas evangélicas, identificação, afetos e moralidade no discurso identitários evangélicos. É uma apresentação que eu preparei pegando alguns pontos principais da minha tese de doutorado, tá? Não tentei pegar algumas coisas assim para dar uma luz ao que eu discuto de forma mais ampla lá no trabalho. Bom, como introdução, o cenário dessa tese, né, foi uma espécie de artesanato intelectual que eu fiz dentro desse contexto aí que pega desde o... Ela aconteceu, né, no momento do... Começou lá no impeachment da Dilma, atravessou as eleições de 2016, pegou as eleições de 2018, e eu defendi quando começou a quarentena. Quer dizer, é um trabalho que foi acontecendo aos trancos, desses trancos que a gente está vivendo no momento atual, né? E o que me chamou a atenção, por que eu estou falando desse cenário, né, que eu produzi esse trabalho? Porque ele tem a ver, desde o impeachment, né, quando você teve lá no, nos discursos dos parlamentares, expressões como em nome de Deus, em nome da família, em nome da minha igreja, pela família brasileira. Nas eleições de 2016, eu me lembro muito bem, eu estava começando a fazer o meu trabalho de campo e saindo de um culto numa igreja metodista, eu acompanhei uma conversa que me chamou a atenção. Duas jovens conversavam e uma virou para a outra, nas vésperas da eleição, né? Era um sábado isso. Uma perguntou: "Você vai votar no Freixo?" E a outra colega respondeu: "Não, ele vai ensinar sexo para as crianças na escola." E 2018, né, as eleições, que novamente essas narrativas religiosas voltam a borbulhar, né, com Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, e o nosso presidente usando essas linguagens religiosas: "Conhecereis a verdade vos libertará", até o terrivelmente evangélico, né? Então, assim, em linhas gerais, que gramática é essa? Quais as dinâmicas? Nessa pesquisa eu tentei trabalhar quais as dinâmicas de identificação religiosa estão presentes através desse enunciado ser evangélico. Um pouco assim, recuperando o ponto de partida do meu interesse sobre o assunto, pode ser datado desde o mestrado, já me preocupava com a questão da identidade das igrejas históricas. Eu fiz um trabalho com a Igreja Metodista do Catete, a Catedral do Catete, aqui, né, na Zona Sul,
que eu trabalhei a ideia de pentecostalização das igrejas históricas, mas depois eu fui percebendo que essas igrejas não se pentecostalizam, mas elas se mantêm históricas, não há uma ruptura como houve na década de 60, com as igrejas carismáticas, né, do protestantismo. Então, minha preocupação com a identidade evangélica e essas tipologias, né, históricas, pentecostais, neopentecostais, refletir qual é a dinâmica dessas identidades religiosas diante desse fluxo identitário no cenário atual, em torno desse ser evangélico, desses crentes ou evangélicos. Uma fala de um bispo metodista uma vez me marcou muito, quando ele escreveu um artigo num site de uma igreja reclamando, o bispo Paulo Aires, já é aposentado, e ele falava assim: hoje nós somos, infelizmente, só evangélicos e crentes. E da reclamação dele, eu fiquei sempre recorrendo a essa frase, esse reclame dele, né? Somos mesmo só evangélicos e crentes? Então, aqui algumas imagens do meu trabalho, né? Começando pela Penha, a Igreja da Penha, o bairro que eu trabalhei, com as igrejas que eu trabalhei aqui, no lado mais campo, né? A Igreja Luterana aqui, o Templo da Igreja Luterana, a Igreja Metodista, a sede da ADVEC, do Silas, aqui dispensa apresentações, o Templo da Universal é identificável, longe de tudo. Aqui uma apresentação da Paixão de Cristo nas ruas do bairro, numa capela católica, e aqui dois pastores visitando uma senhora, uma irmã, levando a ceia para ela. O objetivo, identificar que significantes compõem essas gramáticas evangélicas que reforçam o discurso sobre a identidade genérica evangélica. E aí eu vou tentar compreender a constituição de uma formação discursiva em torno desse ser evangélico. Então, a presença evangélica ela vem reforçando a disputa pela participação política e no espaço público. É nesse sentido que esse trabalho pensa o fortalecimento de um discurso e uma identificação evangélica por meio dessa gramática que mobiliza em seus discursos afetos e moralidades que atravessam o ser evangélico. Para isso é importante a gente pensar, né, a precariedade dessas identidades diante da indefinição de um fundamento seguro das dinâmicas de seus agentes e a desconstituição dessas identidades individuais e ou coletivas. E aí, nessa pesquisa, entendemos essas identidades religiosas através do discurso na perspectiva do pós-estruturalismo, que eu trabalho com Laclau, como principal influência, o Ernesto Laclau, e é isso. Aqui algumas imagens, depois eu posso até voltar para comentar melhor, de alguns eventos que eu participei, no caso aqui a celebração da Reforma Protestante, que reuniu as igrejas históricas da Penha, que é um anúncio da Escola Dominical da Igreja Metodista, aqui um folder, um boletim do culto da Igreja Luterana, e aí embaixo a apresentação, a frase do Bolsonaro, que... Bom, práticas, métodos e teoria. Vou apresentar um pouco exatamente o que eu fiz no meu trabalho, né? Eu analisei discursos, período 2016-2017, na Igreja Metodista e na Igreja Luterana, saiu cortado aqui metodista, errei aqui. Na Igreja Luterana, no período entre 2017 e 2018. Na Igreja Batista da Penha, Assembleia de Deus, na sede da ADVEC, eu participei apenas de alguns cultos, né, na sede da Penha. Mas meu campo maior, eu tive uma entrada, consegui um acesso melhor nas igrejas metodistas, na Igreja Metodista e Luterana da Penha, são duas igrejas, né? Além disso, eu participei de eventos no bairro, como, por exemplo, teve um aniversário da Penha Circular, que teve uma manifestação religiosa muito grande, com cultos envolvendo igrejas pequenas, evangélicas locais, e outros artistas. A feira da Penha, que fica a feira, né, de domingo, que fica do lado da Igreja Metodista, e essa feira foi interessante porque as pessoas do bairro reclamavam que ela foi removida por causa dos evangélicos, por causa da Igreja do Silas, que a feira ficava na igreja, na rua da Igreja do Silas. E outras manifestações religiosas nas ruas. Além de redes sociais, né, vídeos de cultos no YouTube, principalmente do Silas, assisti muita coisa do Silas, acompanhei muito tempo ele nas redes sociais. E as entrevistas, que foram basicamente alguns metodistas, luteranos e outras pessoas de outras igrejas que eu fui criando essas redes, no total 17 entrevistas semi-estruturadas,
que eu pego um pouco a trajetória dessas pessoas e como que elas foram construindo a sua identidade evangélica. Bom, aí um pouco uma parte mais teórica do trabalho, talvez alguns já tenham, já estejam, alguns já devem conheçam bem a discussão, outros não, então eu tentei fazer uma coisa mais para pontuar apenas o que eu acho importante. A noção de identidade, né, que eu trabalho aí a partir das referências, ela é atravessada por disputas entre projetos antagônicos pelo sentido do significante. A identidade ela é resultado de uma articulação discursiva em que o social é reconceituado em termos de discursividade. Né? Então, a categoria evangélica, ao ser evocada no espaço público, provoca reações entre esses evangélicos progressistas, pentecostais, históricos, entre outros. E esses segmentos trazem na constituição de suas identidades diferentes demandas que o colocam em disputa pelo sentido real de ser evangélico. Então, a constituição religiosa dos sujeitos é atravessada por ausências e antagonismos, mostrando como as identidades são sempre precárias, né? Um sujeito da falta, abrindo um parênteses aí, uma citação do Lacan, o errante, que busca a sutura de algo que lhe falta e que nem é reconhecido por ele mesmo. Entretanto, cada nova identificação é uma aposta num projeto que vai completá-lo temporariamente. Ou ainda, ele é um sujeito, entendendo como subjetivação, um processo inconcluso, um significado circulando a depender de uma significação sempre adiada. Então, em geral, nesse sentido, as narrativas que esses sujeitos me trouxeram, não só individualmente, como coletivamente, nos cultos, nas pregações, nas mensagens das músicas, né, mostraram que mesmo nascendo em uma denominação, seja ela histórica, luterana, metodista, não impediu que eles transitassem em outras denominações, alguns voltaram para suas denominações de origem, e mesmo assim refletindo sempre a busca por uma igreja, uma denominação que adequasse melhor a esse ser evangélico. Bom, e aí eu analisei muito as práticas discursivas desses sujeitos, né, que reforçam muito o trânsito interdenominacional de muitos deles, né, mas apesar desse trânsito, todos eles se inscrevem num universo discursivo, um ser evangélico. Deixa eu pular aqui. Mesmo os que relutaram a se identificar como evangélicos, eles acabam, de alguma forma, e até na negação desse ser evangélico, reforçando essa identificação. E aí, a ideia de pensar o ser evangélico como um significante vazio, como propõe o Lacan. Bom, e aí como que ficaram, como que eu pensei isso, como que eu tentei pegar isso, né? Eu comecei a identificar uma espécie de gramática, através de algumas categorias, alguns conceitos nativos importantes. Um deles, que é muito simples e muito óbvio, mas que eu achei muito interessante, é a noção de igreja para os evangélicos. E outras que aparecem correlatas, equivalências que aparecem, como a ideia de corpo e a ideia de reino de Deus. Então, a partir da compreensão do que essas pessoas entendem como igreja, eu comecei a ver como elas vivenciavam sua experiência religiosa. Então, eu identifiquei, através das práticas discursivas, como eles mobilizavam, né, como esse sujeito mobilizava uma busca pela realização dessa igreja invisível e sempre impossível. Impossível porque sempre é uma busca, tanto quando eles migram entre igrejas, também quando eles estão em uma igreja, estão sempre questionando e buscando uma mensagem mais adequada, uma pureza maior da sua própria identidade, seja uma identidade histórica, no caso dos luteranos isso é muito forte, entre os metodistas já tem uma coisa mais da moral, da moralidade, daquela coisa do crente mesmo, né, da ética, da ascese, né, usando um termo assim. Por exemplo, uma fala que me marcou muito, logo quando eu ouvi, foi a de um dos meus interlocutores principais, metodista, que eu chamo aí de T, que ele diz que o Silas tirou a igreja da gente. Como assim? Ele era metodista, esse rapaz, jovem, ele da adolescência nasceu na igreja metodista, pai e mãe, ele é da Penha. Na adolescência, ele foi para a Assembleia de Deus do Silas, antes de ser ADVEC, né, ainda era Assembleia de Deus da Montevidéu, na década de 90, isso. Cresceu, foi jovem, foi liderança, namorou, casou. Só que depois, quando o Silas virou o Silas, segundo ele mesmo dizia sempre, ele parou de frequentar a igreja, porque dizendo que
a igreja estava aderindo à prosperidade, ao discurso da teologia da prosperidade, e aí ele volta para metodista. Então, essa fala dele, tirar a igreja da gente, né? Uma experiência com a igreja que não é puramente denominacional, não é uma identificação meramente doutrinária, mas tem um vínculo muito mais potente, né? Uma outra narrativa também que me chamou a atenção foi na possibilidade do fim da igreja luterana. Eu conversando com uma jovem, que chama de K, aí, ela ficou muito assim, tinha muita preocupação com o fim da igreja, com a igreja local, a igreja luterana se fechasse, acabasse, porque a igreja tinha um número de membros muito pequeno, e ela até emocionada falou, eu não sei, eu poderia frequentar uma outra igreja sim. Ela procuraria, de repente, uma igreja ali na região sem problema nenhum. Ela não se opôs e já um outro jovem também, com outro rapaz que eu entrevistei, que eu chamo de M, passou por inúmeras igrejas, nasceu na igreja metodista, esse rapaz, ele passou pela Nova Vida, pela Assembleia de Deus, depois ficou desigrejado e agora ele volta para a luterana, mas ele dizia sempre que o reino não se limita à igreja. Então, a identificação dele com a igreja se dá através da noção de reino. Bom, não vou ler. Depois eu leio algumas narrativas aqui, que eu trouxe algumas descrições de campo, algumas falas. Por exemplo, sobre essa ideia de igreja, não se limita ao templo, como corpo, como reino. Uma vez, uma pregação, eu vi o seguinte. Vamos fazer um templo para Deus. Quando Moisés fez o tabernáculo, era para a glória de Deus descer e habitar naquele lugar. Hoje Deus desce e habita nesse templo aqui, na Igreja Metodista da Penha? Deus habita? É uma moradia de Deus nessas paredes aqui? Está onde? Está em nós. Onde o Espírito de Deus habita, em nós. Isso não vai tirar a reverência e a responsabilidade com a nossa igreja. Aqui é o lugar da comunhão dos santos. Isso foi um trecho de um sermão de um pastor metodista. Outra ideia, outro significante dessa gramática é a noção de louvor e adoração, que, equivalente à ideia de igreja, também possibilita essa identificação evangélica. Cantar, adorar, conduzir a Deus em louvor, são formas de mediação e contato, uma gramática que, carregada de uma ideia de intimidade com Deus muito forte, de como o crente vive sua religiosidade, né? Elas expressam um discurso que busca a pureza e a essência dessa igreja invisível. Impossível e que leva os crentes a uma vida de incessante busca pela essência dessa igreja, desse ser evangelho. E aí, uma outra fala também, do seu, chamo aí de P, da igreja metodista, um senhor já, que sempre quando ele ia ao culto cantar, ele falava, crente não canta, crente louva. Eu comecei a pensar nessa ideia de louva, né? Porque o louvor, né, realmente, para o evangélico, para os evangélicos, é um momento onde a igreja acontece, onde ele vivencia essa experiência, digamos assim. Né? E é pelo louvor que, né, pelas músicas, aí se você pensa, pegar lá, eu trabalho um pouco num capítulo lá, uma trajetória da música gospel e a explosão gospel, né? Como fala lá a Magali Cunha, e as marchas para Jesus, esses eventos gospel, né, acabam circulando essas categorias e ampliando essa forma de identificação. Como, por exemplo, uma jovem também na igreja luterana, que conduzia o louvor da igreja, ela disse uma vez assim, vamos cantar um corinho que é domínio público das igrejas. E aí cantou uma música muito conhecida, que até nas igrejas católicas cantam muito, que é Deus Está Aqui. E, por sua vez, também esse louvor e adoração, esse momento, essa prática discursiva, também é carregada de conflitos, de disputas, por exemplo, com a questão dos ritmos, do uso de bateria nas igrejas, se pode ou não pode. As igrejas mais tradicionais usam, tem uma resistência maior, como a luterana, a incluir a bateria. Já outras se preocupam muito com a música, no caso dos metodistas. E há críticas, por exemplo, em relação à ADVEC, todo investimento que eles têm, né, midiático, cultural. E, por último, já vou caminhar para concluir, a ideia de a noção de essência da igreja, que foi uma categoria também que eu escutei muito nas pregações entre os metodistas, entre os luteranos, e
e fala de uma demanda interna, de quando vemos, nós vemos diferentes atores do campo se posicionando a favor ou contra demandas morais que circulam no debate político atual, né? Então, pensei numa uma espécie de gramática da moralidade lá no último capítulo da tese, para dar conta, né, dessas práticas discursivas em torno dessas demandas morais, questão de gênero, questão, a questão da sexualidade, a política. E aí um trecho aí que um pastor pregando na Igreja Metodista falou: a igreja vive uma crise eclesiológica, pois anda a passos largos em direção à sociedade, achando que tudo é normal, achando que tudo é permitido. Ou seja, né, em torno dessa demanda moral, é uma possibilidade que os evangélicos se identifiquem, né? Eu não vou ler essas narrativas que não vai dar tempo. Depois, nas considerações, eu falo dessa parte da identificação, que eu vou estourar meu tempo, tem 18 minutos. Confere aí, Bruno, estão me ouvindo? Eu tenho 19 minutos. Então, eu vou para as conclusões, né? A princípio, o que eu pensei nesse trabalho foi podemos pensar que todas essas igrejas, todas essas trajetórias, esse sujeito possui uma causa maior, que uma linguagem religiosa que eles chamam de o evangelho, a ideia de reino, a ideia de noção, a noção de corpo de Cristo, que define o que é ser igreja para eles. Discursos que remetem a uma formação discursiva evangélica que atravessa, perpassa as denominações, uma identidade geral evangélica, parte de uma formação discursiva, compreendendo os símbolos religiosos como constituídos de condições discursivas e não discursivas que produzem e tornam significativos uns em oposições ao outro. Então, a identificação em torno do ser evangélico, a partir das disputas que passam por esses significantes morais, valores, crenças, instituições, tradições, são caras a esse universo. Então, nesse sentido, o ser evangélico se constitui como um significante vazio, onde, através desse conceito, podemos compreender a pluralidade discursiva entre significantes e a identificação escrita em uma estrutura discursiva que pode ser compreendida a partir dessa condição de ser evangélico. No caso, eu vou fechar por aqui, que eu já estourei com meus 20 minutos. Agradeço aí a paciência e espero ter conseguido dar conta da comunicação aí. Eu vou parar a apresentação aqui. Pronto. Acho que... Maravilha. Depois a gente vai ter tempo para considerações, aí eu retorno coisas que eu passei bem batido, e enfim, é muita coisa, tentei dar conta do recado aí. Obrigado, gente, desculpa aí qualquer coisa. Não, que isso, foi ótimo. Eu acho que depois algumas dúvidas vão se apresentar nas perguntas das pessoas que estão participando. Eu acho que deixa para o debate, que algumas coisas poderão ficar mais esclarecidas, né? Bem, então eu passo agora a palavra já direto ao Pedro Azevedo para fazer a sua apresentação. Também tem 20 minutos. À vontade agora, Pedro. A palavra é sua. Boa noite a todas e todos. Obrigado pelo convite, né? Eu vou apresentar aqui também, não tenho, como o Rogério Souza falou, eu não tenho ainda, né, ainda estou nesse processo de qualificação da tese, né, então, assim, algumas coisas ainda, elas não foram por conta da pandemia e tudo, né, a questão das entrevistas, que era no começo de março e tal. E aí, apresentar um pouco sobre o que eu venho fazendo, que eu fiz, no caso, entre 2018 e 2019, na Igreja da Comunidade Metropolitana, né, que fica sediada no centro, né, da cidade do Rio de Janeiro, e tem como essa classificação que gera uma certa forma de rotulação, né, muitas vezes, né, de igrejas inclusivas, né, e que teve até uma forma de deslocamento de que antes eu estava pensando entre uma forma de comparação entre essas moralidades entre a própria igreja da comunidade metropolitana e a igreja cristã, né, contemporânea, né, que vem até mesmo de um macisma, de um racha dentro dessa própria igreja da comunidade metropolitana. Então, a
parte disso, eu tenho pensado sobre, principalmente, como que a gente pode ver esses espaços religiosos, né, essa transformação nesse espaço onde você tem um intercruzamento, né, e até extrapolar uma fronteira entre o religioso e o secular, que é a igreja, a comunidade metropolitana, que eu vou me ater a falar aqui, né, que seria um recorte por causa até mesmo do tempo. Então, quando eu cheguei na igreja em 2018, a igreja ela não tinha ainda um grande número de pessoas, né, que frequentavam, adeptos e tal. E para 2019, a gente pode ver uma forma expressiva dessa igreja de contornar até mesmo o maior número de pessoas e conseguir se desenvolver. Ela é uma igreja que tem sua filiação com os Estados Unidos, né, com uma igreja americana, que é chamada a igreja da comunidade metropolitana Metropolitan Community Church, né, que seria uma igreja que foi fundada em 68 pelo um pastor pentecostal chamado Troy Perry, que vai estar diretamente relacionada ao que a gente pode chamar dos direitos sexuais, né, e os direitos sociais da comunidade LGBTQ+, né? E aí, a partir disso, essa igreja funda, através do que, na trajetória lá do fundador, através de um chamado profético que ele teve após uma tentativa de suicídio, né? E aí, e também está diretamente relacionada com todo o contexto político, social, da época da década de 1960, onde você vai ter diretamente o ataque à comunidade LGBTQI+, que na época ainda não era entendida como a gente atende agora, né? Era muito mais um viés, né, que teve todo o movimento, era mais um viés gay, né, de homens gays, principalmente. Depois você vai criando espaços e representatividades dessa, que a gente pode entender como uma sopa de letrinhas, né? E aí, a partir disso, ele vai fundar essa igreja, e de acordo com que ela vai se desenvolvendo, né, ela vai aumentando, ela se expande para outros territórios, ela se torna globalizada, vamos dizer assim, e ela demarca principalmente essa forma com que a igreja ela vai ser pensada como uma igreja dos direitos humanos. Então, quando eu cheguei lá na ICM, né, a primeira coisa que eu vi em 2018 foi isso: ah, Pedro, aqui é uma igreja dos direitos humanos, né, e tentando as próprias pessoas que estavam ali problematizar essa questão de uma igreja inclusiva que acaba rotulando uma igreja voltada somente para um público LGBTQI+, mas também como aquela preocupada com as questões das diferenças sociais, os demarcadores da diferença, né, que eles entendem, né? Então, a igreja, ela, no Rio de Janeiro, ela vai ser fundada, no caso, ela tem como marco, mesmo tendo 2 anos antes, a partir de 2004, né, seja tentativa, né, de até esse fundador vir para o Brasil e, de uma certa forma, tentar fazer com que se instale igrejas aqui e que consiga fazer essa internacionalização, né, da igreja. Mas somente em 2016 que ela vai ser, de uma certa forma, filiada à Igreja das Comunidades Metropolitanas. E, a partir disso, a gente vê que na igreja, principalmente, ela tem inúmeras atividades, né, como rotineiras, como qualquer outra igreja, os cultos, né, e de uma certa forma, ela vai ter também eventos que vão ser uma forma que até a própria questão da evangelização ela vai ser problematizada pela igreja, né? Então, ela vai construir eventos como seminários teológicos e seminários acadêmicos até mesmo, né,
com pesquisadores que vão tratar sobre a questão da religião, como nós estamos fazendo aqui agora. E aí, também, além disso, ela vai ter como, na sua grade de atividades, duas outras que seriam o Ministério de Pessoas Afrodescendentes, que eu não faço esse recorte na tese, mas é bom para ter essa dimensão da igreja, né, quais são essas atividades, e o outro que seria a questão de um chá das drags, né, que seria uma forma com que essas pessoas que vieram de outras igrejas, principalmente igrejas evangélicas, elas poderiam continuar expressando essa atividade queer, né, que a gente chama. Então, esses eventos, eles constroem muito do que a igreja ela vai estabelecer, né, com esse espaço público como uma forma de abranger, que vai perpassar não somente o religioso, mas também o secular, né, usar isso, né? Então, assim, eu estou pensando mais nessas duas formas de mobilização através, né, dos estudos do Talal Assad, né, e do José Casanova, para pensar como que essa igreja que se torna global, né, ela vai para outros lugares, mas também ela não acaba seguindo a mesma forma com que essa matriz americana, ela também estipula, né, que ela vai produzindo seus próprios significados, vai se reconstruindo e vai tendo uma outra forma de mobilização, né? Então, atualmente, eu estou pensando essa igreja especificamente, né, não como uma forma de comparação, mas que perpassa, principalmente, que eu vou destacar por causa do tempo, né, 45, tá? Por causa do tempo, que perpassa algumas questões como essa articulação entre essas outras igrejas que são tanto da matriz americana, como também de outras partes do globo, que ela está principalmente, né, em países ocidentais, e que vai ser uma forma de desenvolver essas parcerias. Como a igreja ela é pequena, ela muitas vezes vai ser financiada por uma igreja parceira nos Estados Unidos, né? O aluguel é pago para essa igreja, porque por conta mesmo do dízimo para manutenção das suas atividades. Mas aí a gente pode ver que nesses eixos você tem uma certa proximidade, porque tanto essas lideranças americanas, elas vêm aqui, né? Tem uma certa regularidade. Quando eu fiz o trabalho de campo nesses 2 anos, eu pude ver isso, né, que todo de 4 em 4 anos eles estabelecem nos Estados Unidos e mandam até mesmo lideranças brasileiras para formação lá, né, para entender, porque eles fazem, eles têm uma parceria com uma editora que é a Metanoia, né, que vai traduzir textos americanos, principalmente de diversas formas teológicas, como teologia gay, teologia lésbica, teologia queer, né? E também ela vai produzir a sua própria forma de teologia, né? Ela vai produzir aquilo que ela interpreta nessa forma de ser uma igreja em território brasileiro, né? E, além disso, também, pensar um pouco o que o Rogério Souza falou sobre como que ela vai... como que vai ser as formas de articulação que ela vai ter e as formas até mesmo de discurso, né, que ela vai ressaltar durante 2018, né, porque a gente vai ter um medo, que acho que se resume um pouco a esse sentimento subjetivo, medo de uma eleição, de uma pauta, principalmente, né, de uma pauta conservadora, fundamentalista, seus conservadorismos, fundamentalismos, né, e que ela vai entender, assim, nessa lógica, ela vai se enquadrar como uma igreja progressista, que faz parte dessa ala progressista, no tanto que ela vai, que agora, no ano de 2019, a parada LGBTQ+, ela teve como uma ala dela, a diversidade religiosa, né? Então, a igreja vai estar lá, porque a igreja ela vai
ela vai pensar essa coisa do diálogo interreligioso, mesmo que seja o diálogo. Não quer dizer que é como que o Carlos estava falando, né? O pandeiro, como a gente veio muitas vezes de uma religião que é protestante, a gente não quer que o pandeiro seja, de fato, introduzido aqui, né? Ainda tem essa discussão, tem essa forma. E aí se pensa, se é uma igreja inclusiva, como que a gente não vai, né? Isso também é uma forma de expressar, né? Então, ela, de uma certa forma, ela vai estar direcionada nas eleições de 2018 a esse acolhimento pastoral que é, muitas vezes, nessa forma de, né? O medo mesmo de que da violência, né? Vários relatos de violência, né? das pessoas que frequentam, mesmo sendo, em sua grande maioria, homens gays, né? Como já havia falado, e que com medo de formas de, né? De acusações verbais mesmo e físicas, como uma forma de um lugar seguro, né? Como uma forma de acolhimento que ela se dá. E, além disso, esses seminários, essas atividades, elas vão ser como uma forma de vitrine mesmo para que a igreja ela se mostre para fora, né, dela, que ela se extrapole, e, ao mesmo tempo, que ela também possa pensar a sua prática, né, e a sua forma doutrinária, que como ela mesmo diz, não está fechado, já que ela tem pessoas que vêm tanto, né, de religiões evangélicas, como do próprio catolicismo, de religiões de matriz afro. Então, ela vai englobar isso, e até mesmo o próprio duplo pertencimento a essas outras formas religiosas, elas vão estar, assim, presentes, né, entre essas pessoas, né, esses indivíduos que vão estar lá e que continuam muitas vezes, né? Então, é muito comum você ver uma pessoa no culto com guia, né? É isso, porque elas, de uma certa forma, elas vão ter essa relação desse diálogo, né? Então, principalmente nessa questão política, pensando como que ela vai agir, né, nessa esfera, eu pude observar, principalmente, a forma de manifestação que ela vai, como essa ala progressista também, não somente na parada LGBT, né, do ato do ele não, né, e que ela vai fixar lá em um pilar lá da Biblioteca Nacional, a sua faixa, né, que é Deus ama todas as pessoas, e assim também como uma forma de posicionamento, né, aos apoios políticos de igrejas, como a Igreja Universal, né, a próprias igrejas da Assembleia de Deus, que fazem parte da, né, essa sigla. Então, como essa forma de mobilização mesmo, e como que elas vão utilizar esse discurso, e como muitas vezes a liderança, que eu estou enfocando mais, ela faz parte, né, ela tem como... são homens jovens, né, com curso superior e pós-graduação, eles vão ter um discurso, muitas vezes no culto, aproximado com autores, né, das ciências sociais, da filosofia, né, ela vai ter essa proximidade para ela conseguir fazer essa aproximação. Acho que é isso, acho que já deu tempo, né? Obrigado, gente. Tem mais 5 minutos, se quiser aproveitar. Não, acho que já falei tudo. Tá ok, então. A Bruna está organizando as perguntas e eu vou iniciar, enquanto ela vai me passar as perguntas dos colegas, eu vou fazer duas provocações, acho que a Silvia também tem algo a colocar. Primeiro, parabenizar a apresentação riquíssima, com muitas informações, que nos levam a ter inúmeros questionamentos, curiosidades, né? Eu não sou no campo propriamente da discussão do campo religioso, da sociologia da religião, sou mais do campo da política. Então, é nesse lugar que eu parto para
para fazer a pergunta para o Carlos e para o Pedro. O Pedro já me deu um pouco de resposta à minha primeira colocação, mas eu queria, assim, mais especificamente, em torno da fala de vocês dois. Primeiro, eu queria ver com o Carlos o seguinte. O Carlos apresenta que há uma gramática, ou seja, um conjunto de enunciados que são apropriados pelo campo religioso, ou seja, pelas igrejas no qual ele estudou, as igrejas, né, antigas, tradicionais, né, no centro da cidade do Rio de Janeiro. Quer dizer, então há todo um aparato enunciativo que está dentro de, assim, disponível para o ator religioso acionar em determinados momentos, né? Então, eu queria dizer o seguinte, em que momento há o acionamento desses enunciados considerados do campo do religioso na esfera pública para legitimar ou diferenciar e se distanciar dentro do aspecto ou do espectro moral da discussão política em voga. Entendeu, Carlos? Eu estou querendo meio que entender, assim, de que maneira são, que tipo de enunciados são acionados. Entendi, eu estou anotando aqui, melhor. Estou anotando o que você falou. Então, é isso aí, eu acho interessante para a gente ver, porque há um conjunto de acionamentos de enunciados por parte dos atores políticos e os atores políticos no campo religioso, né? Então, isso é interessante entender para o debate. O Pedro, eu queria ver, assim, no sentido da performatividade, se a igreja inclusiva ela se utiliza de uma certa performance para se inserir nessa discussão, que eu acredito que haja, e aí você me corrige, né, nessa que, que eu acho que é uma correlação de força, porque eu entendo que a igreja inclusiva, as igrejas inclusivas, elas são meio que outside desse campo religioso. Né? Então, de que maneira se dá essa correlação de força e que tipo de estratégias? Você já apontou algumas, né, no movimento, na parada gay, no movimento Ele Não, quer dizer, mas de que maneira se dá esse enfrentamento ou como é que se dá essa balança de relação de forças e das estratégias que as igrejas inclusivas põem em prática? Dentro da esfera pública, até para atrair novos fiéis, aquela coisa da parte econômica, né? do campo religioso. Né? Então, seriam essas minhas duas questionamentos, aproveitando, tá, Silvio? Os 5 minutinhos que o Pedro me permitiu, né, do meu lugar aqui como mediador. Estou anotando aqui. Na verdade, o mediador é o dono do tempo, né? Ele tem esse lugar, né? Nas salas. Então tá bom. Sou eu agora, Bruna? Isso, Bruna. Isso, a Silvia é a primeira. Né? A Laila, ela escreveu a pergunta no chat. Nelson vai perguntar no microfone. E eu acredito que o Emanuel também. Por último, é o Paulo César. Tá? A ordem está logo aqui no chat. Rogério, como é que você prefere? A gente faz três e para e volta? Como é que é? Eu acho que é bom, né? Faz umas três perguntas, aí os colegas debatem, apontam. Devolve, depois volta para cá, né? Isso. Beleza, tá ótimo. Boa dinâmica. Eu vou tentar ser breve, para dar mais tempo também para os meninos, né? E eu acho muito interessante que me parece nos dois trabalhos. Essa ideia de que o Carlos trabalha como identidade, né, e o Pedro também, de certo modo, toca, me parece sempre uma coisa muito presente nesses grupos religiosos que tem a ver com uma busca de autenticidade. Né? Essa autenticidade aparece no trabalho do Carlos como, não sei se você vai concordar comigo, Carlos, como isso que você chamou de pureza. Né? Então, assim, a essência, a pureza, o que nós estamos perdendo nesses processos de renovação das igrejas históricas, ditas históricas que se
que se pentecostalizam ou que se renovam. E eu queria saber se vocês têm pensado sobre isso, porque a busca da autenticidade, ela, paradoxalmente, ela se apresenta como uma certa, um certo reforço da tradição, no momento em que a gente está falando de múltiplas modernidades, de uma, e aí a igreja inclusiva, ela passa muito essa ideia, né, de uma invenção de um modo de ser evangélico que integra, então, essas identidades sexuais e homoafetivas, homossexuais, como a gente quiser denominar. Mas aí, de novo, tem uma coisa interessante também na construção, me parece, no trabalho do Pedro, já passando para o Pedro, é que você traz, Pedro, eles estão construindo o discurso sobre si, né, a partir dos seus analistas. Né? É muito diferente da gente... Isso também me fez pensar no trabalho do Carlos. Né? É muito diferente quando a gente está estudando terminologia dessas igrejas, se é neopentecostal, se é pentecostal, se é renovado, o que é. Essa é uma preocupação nossa, que analisamos essas igrejas, me parece, muito mais do que deles. Né? Mas eles têm essa questão da essência que me parece que está relacionada muito mais a conteúdo, a tradição, do que necessariamente uma terminologia de como eles vão ser chamados. No caso da contemporânea, essa construção do discurso sobre si, o que nós vamos integrar, a teologia gay, ou como é que a gente constrói essa narrativa sobre nós mesmos, coloca essa igreja também numa relação com a própria identidade, muito interessante no contexto de múltiplas identidades. Então, e aí, de novo, busca de uma certa de um discurso legítimo sobre si, que tem a ver com a autenticidade que eu estou falando. Ou seja, quem fala sobre nós, né? No caso da contemporânea. E quem diz que somos evangélicos renovados ou não, no caso das igrejas que o Carlos está pensando, né? Então, eu queria pensar nesse ambiente mais macro, se eu consigo me tornar mais clara, nesse ambiente mais macro de configuração de identidades institucionais e identidades religiosas, né? Como que essa volta à tradição, ela aparece, que vocês estão pensando sobre isso, né? A contemporânea é um pouco mais difícil, mas aí ela vai beber lá nas fontes também, tem uma interlocução transnacional, tem um certo desejo de construir algum tipo, me parece, de autenticidade. Se vocês quiserem comentar, se vocês pensaram sobre essas coisas nos seus trabalhos. Então, a gente tem agora também, né, a terceira pergunta, que é da Laila. A pergunta é para o Pedro. Ela queria saber se foi possível identificar os fiéis da igreja que ela estuda já, identificar os fiéis da igreja que você estuda, já eram evangélicos antes de entrar para a igreja inclusiva, e se há, por causa disso, narrativa de sofrimento em relação à própria fé? Seria essa a pergunta. Agora temos essas três. Pode começar com você, Pedro. Posso começar? Pode. Então, obrigado, gente. Então, ela vai se apresentar, que o Rogério está falando, como ela é uma outsider, né? Como que ela vai se apresentar a esse espaço público? É muitas vezes, porque às vezes a gente vai... que eu vou falando é que eu fico com medo de me alongar e não dar conta, e às vezes, e é isso mesmo, aí fica faltando alguma coisa. Eu vejo muito como aquilo que se constitui como uma agenda moral que as outras igrejas evangélicas elas vão ter, né? Ou até mesmo o catolicismo, como um exemplo. Toda pessoa que chega lá, que nunca foi à igreja, começou a frequentar, ela vai dar um banner sobre a PrEP, sobre o uso da camisinha, né? Algum programa da Fiocruz, ela tem uma cadeira na Fiocruz, na parte de pesquisa, né? Com a sociedade civil da Fiocruz, então ela vai se estabelecer a partir disso, como uma forma até mesmo do acolhimento, né? Como que a gente vai continuar, como é que a gente vai dar um certo...
certo respaldo a partir disso, já que nas outras igrejas, até para complementar o que, que a Laila perguntou, né, das outras igrejas, que muitas vezes, né, vão achar isso como uma forma pecaminosa, que até o Marcelo, na atividade, que foi, né, dos primeiros a pensar sobre isso, ele vai falar que, olha, essas igrejas, elas constroem um discurso que perpassa aquilo que é pecado e passa como algo natural, né? Ai, foi Deus, então, que criou os LGBTQI+, né? Ele não quer que a gente, né, que eu morra como gay, etc, né? É isso, ou que eu estou em pecado, né? Então, a partir disso, muitos, vai estar até no próprio discurso da igreja, nessa questão de ajuda com esses traumas que eles estão falando de outras religiões, né? De que você... E traumas que não perpassam somente a questão da sexualidade e da identidade de gênero. Ela vai também sobre questões raciais, né? Como que o pastor... Como sua comunidade de crentes falava que a menina, para ela ser bonita, tem que alisar o cabelo dela, né? Perpassa sobre esses discursos, né? Que estão lá presentes a todo tempo e que vão fazer parte da trajetória desses indivíduos, né? Em outras experiências religiosas. Então, essas experiências, elas são sempre trazidas e apontadas para falar, olha, a gente se configura diferente disso, né? É imposição a isso, né? E pensando um pouco o que a Silvia contou, essa questão da autenticidade é muito mais pela essa questão, porque diferente da comunidade, porque também não tem como a gente pensar numa massa homogênea, né, das igrejas inclusivas, porque a igreja metropolitana que eu estou fazendo esse trabalho, ela vai sempre estar em uma disputa de oposição com outras igrejas inclusivas, como a contemporânea, que até o próprio Marcelo Natividade vai trazer lá na tese dele em 2008, né? Ele vai falar, olha, muitas pessoas falam que quem é da metropolitana, quem é da contemporânea não pode andar, né, ficar junto, sair, quem quer da metropolitana, porque a gente é lido como, como Mariano fala, né, uma moralidade elástica, né? Você pode, né, pode ir para a festa tomar cerveja, o seu corpo é templo de Deus. Se é templo de Deus, você sabe até onde você pode ir, né? Necessariamente. Então, ela não tem essa questão como a contemporânea que o Marcelo vai apontar lá. Maciçamente, ela vai ter um discurso também que diferencia, como, vamos supor, aqui a gente está, ela está, nesses anos que eu venho acompanhando, ela está tentando abranger para essa sopa de letrinhas, né? Ah, não, vamos tirar essa imagem de uma igreja gay, né? Precisamos de ter mais pessoas lésbicas, transexuais, né? Transgênero, entre outras, intersexo, que está dentro dessas formas de representação, de identidade, né? Do movimento, né, LGBTQI+. Então, essa própria forma de autenticidade se dá nisso, né? Se a gente for pensar, a ICM de São Paulo, ela vai ser uma das primeiras, saiu até agora na revista sobre religião e direitos humanos, vai ser uma das primeiras que vai ter como ordenação uma mulher transexual que tem uma filha também transexual, e vai ser a primeira pastora que vai ser ordenada, que está toda nessa coisa, na questão dos direitos humanos, que vai para os Estados Unidos e que vai criar até um certo estranhamento da igreja americana com a própria a forma com que ela conduziu o culto, né? Ela chamou as pessoas transexuais para o púlpito e mostrou, essas aqui são as pessoas que querem matar no meu país, né? Tem esse discurso que a Silvia pergunta, a autenticidade, de falar, olha, a religião também pode ser um espaço para a gente tentar diminuir essa questão que ficou tão latente no ano, em 2018, que ainda está aí, né? Se a gente for ver os números de 2018, a gente é o país que mais mata pessoas LGBTs, né? Então é isso, né? Acho que é em resposta a essa autenticidade, essa diferenciação, essa disputa de diferenciação entre até o próprio campo inclusivo, né? E entre as outras igrejas também. Obrigado, Pedro. Carlos, agora.
Então, vou começar pela questão do Rogério. Só um detalhe. Vocês viram, o slide apareceu para vocês ou eu fiquei falando na tela? Apareceu, apareceu. Ah, valeu. Só uma dúvida, só fiquei na dúvida. Rogério, que você falou aí, as igrejas que eu pesquisei foram na Penha, não sei se você falou no centro da cidade. Eu confundi. Por isso que eu confundi, eu falei, será que eu passei correndo? Enfim. Então foram. E aí, já entrando na sua questão, né? Como que na esfera pública esse momento, né, desses enunciados, esse ser evangélico, se diferencia, se distingue, como que ele se aproxima, né, o que é tido como esse universal evangélico e como que ele aparece no cotidiano ali dessas igrejas que eu pesquisei, tanto foi base que foi muito mais na igreja metodista e luterana que eu tive uma densidade maior no campo. E aí tá, como que isso aparece, né? Primeiro, assim, no bairro mesmo, na Penha, a Penha tem uma memória católica muito forte, né? A Penha, lembrado pela Igreja da Penha, a festa da Penha, toda uma materialidade católica nas ruas, os nomes das ruas, as praças, toda a praça tem altares. Até hoje ainda tem, por exemplo, teve uma foto que eu coloquei ali na apresentação numa manifestação da Paixão de Cristo, então os jovens fizeram representações nas portas de uma paróquia lá, enfim. E aí como que eu vi, tentei ver essa colagem, né? essa aparição, esse momento, esse instante, que é um pouco o que o Lacan chama de é onde o universal e o particular, né, aparecem ineradicáveis, digamos assim, né? Isso, o Lacan fala isso, universal e o particular, esse universal evangelho aparece no particular. Bom, primeiro porque a Penha ali, o bairro, ele tem uma presença evangélica muito, muito intensa por conta da Assembleia de Deus Vitória em Cristo. A sede do Silas fica bem no quarteirão das igrejas que eu... Dessas duas igrejas, a luterana e a metodista, e as outras que eu frequentei menos, foi a Igreja Batista, a própria Adver, que eu fui em alguns cultos, mas é que eu fiz o campo mais denso. E nas narrativas dos meus entrevistados, eu tentei colocar questões que estavam acontecendo no momento, nas entrevistas. Eu fiz entrevistas semi-estruturadas, então eu sempre nos questionários eu colocava uma reportagem sobre política, sobre uma questão, né, por exemplo, o assassinato da Marielle Franco, e aí eu levava o jornal e conversava, e aí as pessoas iam se posicionando. As falas do Silas nas redes sociais e no cenário nacional, naquele contexto das eleições de 2018, e o apoio, né, maciço dos evangélicos, se falou muito na época o Bolsonaro, apareceu muito nas minhas entrevistas, inclusive eu senti isso na própria interação com meus interlocutores. Por exemplo, um dos caras assim, que mais me ajudou no campo desde o início da Igreja Metodista, quando começaram as eleições, ele virou para mim e falou: olha, é melhor a gente parar de conversar, porque não vai dar muito certo, não. Deixa passar as eleições, aí depois a gente volta a se falar. E aí depois ele até saiu, e eu nunca mais tive contato com ele. Sumiu do mapa, não tem mais relação. Então, assim, então começaram a aparecer as questões, por exemplo, sobre a política, sobre o Bolsonaro, sobre as demandas morais, as questões sobre gênero, que não eram questões que estavam inicialmente na minha pesquisa. Minha pesquisa era sobre a questão da identidade, como eles se identificavam, mas e aí eu fui tecendo isso no, no, na, na minha, nas narrativas que eu fui trabalhando com esses com essas pessoas, não só jovens, mas pessoas também de meia idade, pessoas mais idosas, enfim. Bom, e aí, por exemplo, né, tinham pessoas que, de ambas as igrejas, tanto luteranos quanto metodistas, que alguns grupos se posicionavam claramente a favor da eleição do Bolsonaro,
alguns até já vinham de cara, eu nem tinha muito essa pergunta, essa era uma das perguntas que eu deixava mais para o final, nas entrevistas, mas alguns até faziam questão, assim, ó, antes que você me pergunte, eu sou de direita, eu voto no Bolsonaro e tal, e pá, aí eu colocava, daí o Silas, eu falei pouco do Silas na apresentação, mas o Silas foi um personagem que, infelizmente, não tive como impossível entrevistar ele e tal, mas eu usei muito as falas dele e as manifestações dele, porque ele fala em nome dos evangélicos. Quando ele fala em nome dos evangélicos, gerava um problema ali no meu cotidiano da pesquisa, por quê? Por exemplo, para um luterano tradicional se identificar como evangélico, ele acaba sendo visto como um evangélico da Assembleia de Deus também. Ele se coloca ao lado dessas outras identidade geral. E aí gerava uma tensão. Então, por exemplo, uma das questões, eu colocava a questão do censo, eu repetia aquela questão do censo. A Gorete está até aqui, eu até conversei com ela durante o trabalho, para ver o que as pessoas respondiam, né? Porque... E aí as pessoas falavam, ah, no primeiro momento eu sou luterano, mas se me perguntarem na rua, eu falo que eu acabo dizendo que eu sou evangélico, porque, entendeu? Então, acabou que tudo uma coisa foi se entrelaçando com a outra. Não sei se eu te respondi, se eu já dei conta. Não, tá ótimo, tá ótimo. É porque senão eu vou continuar falando, aí eu vou desenterrar. Não, porque a gente tem mais perguntas agora. Tem outras perguntas, tem a pergunta da Silvia. Dá tempo de eu falar? Rapidinho. Rapidinho? Isso. Então, você tem um objetivo. A ideia da Silva, a ideia de pureza que ela falou, que eu vi essa ideia de pureza num discurso que... A ideia de... A busca pela... Que eles falavam muito nisso, era essa busca da essência da igreja, né? O que é essa igreja que nunca chega, essa igreja impossível... Essa igreja que é como uma identidade que não se define, que não se decide. E sempre associada à ideia de moralidade. Então, assim, eu não fiquei muito na questão da pentecostalização, que eu trabalhei mais no meu mestrado, e parei de olhar um pouco se as igrejas estavam deixando de ser históricas ou se tornando pentecostais, porque, no fim das contas, essa gramática, olhando para essa gramática, eu percebia como que essa identificação evangélica circulava entre essas igrejas. Tanto ali em loco, na metodista, entre os luteranos, quanto nos discursos do Silas, quando ele falava em nome dos evangélicos, e aí alguns se identificavam, outros não, enfim. Pensando também um pouco no horizonte da questão do censo, que falava dos evangélicos não determinados. Vou encerrar por aqui, aí depois, se der, eu continuo falando na outra questão. Não sei se eu espero ter atendido aí um pouco as perguntas, enfim. Tem uma outra pergunta para mim ou não? Não, agora eu vou abrir agora para as perguntas. Ah, tá. Então, eu gostaria que... Agora é o Nelson, que tem uma pergunta, ele vai fazer a pergunta. Então, Nelson, abriu o microfone. Depois do Nelson, é o Emanuel, também tem uma pergunta para fazer. E logo depois, o Paulo César. Bom, então, nessa ordem, Nelson, Emanuel e o Paulo César. Opa, boa noite. Todos me ouvem? Boa noite. Ok. Opa, boa noite. Primeiro, parabenizar o Pedro e o Carlos pelas apresentações, né? Sem demagogia, foram ótimos. Na verdade, a minha questão é para o Carlos, e não é nenhuma questão, é uma colocação dele. O que eu achei muito interessante, principalmente no primeiro slide, e até para confirmar para você que todo mundo estava vendo esse slide, foi essa questão do discurso, né, em relação ao Freixo. Porque na minha dissertação, eu trabalhei com missionários, né, lá em Guiné-Bissau. E lá, essa questão do discurso é muito diferente, porque, por exemplo, eles são brasileiros, né, junto com guineenses, que acabam, né, tendo... casam-se, etc. E lá o discurso funciona no inverso, né? Tipo assim, em que sentido? Lá, os missionários, que mesmo oriundos de igrejas de direita, digamos assim, aqui no Brasil, claramente, por exemplo, a Assembleia de Deus, que tinha um grupo deles lá,
Nas eleições de lá, fizeram, entre aspas, campanha e campanha para o PAGC, que é o partido de esquerda de Guiné-Bissau. Até mais do que o PT, se for a gente comparar. Então, é engraçado, porque ficava aquela questão assim, né, que aqui no Brasil você não podia fazer ou deixar claro esse discurso para a igreja que você saiu do Brasil, mas lá você fazia um outro discurso. Era como se você tivesse uma dupla identidade nessa coisa do discurso, né? Então, eu achei interessante, eu espero que você não, mesmo já tendo acabado o doutorado, não pare de pesquisar. E aí, como eu não pesquiso isso, até mesmo porque eu sou geógrafo, eu sigo um outro jeito de pesquisar, né? Eu acho que seria interessante, de repente, no futuro, você pegar esses discursos, né? Tipo assim, de como é que o cara faz, ele se comporta aqui no Brasil com um discurso X político e fora, lá no campo missionário, ele já funciona com outro, né? Então é isso, é só uma colocação mesmo. E agradeço aí pelo trabalho. Obrigado, professor Rogério. Obrigado, Nelson. Bem, agora é o Emanuel. Não sei se o Emanuel ainda está presente. Então, vamos passar para o... Emanuel está, mas não deve estar exatamente. Ele está com o microfone fechado. Então, vamos passar para o Paulo César. Se o Emanuel aparecer, ele faz a pergunta dele. Boa noite. Em primeiro lugar, agradeço e parabenizo os dois colegas que fizeram a apresentação. Excelentes pesquisas e temas bastante instigantes. Mas a pergunta para o Carlos, né? Você falou aí da uma disputa no espaço público pelo ser evangélico, né? Por essa identidade do ser evangélico. E dessas várias vertentes, né? Evangélicos, pentecostais, tradicionais, históricos, enfim. É interessante a gente observar que esses coronéis da fé, quando eles se apresentam, eles são parte, mas eles se apresentam como um todo, né? Eles se apresentam como evangélicos, meio dando a entender que eles representam o universo evangélico, e a gente sabe que não é verdade isso, né? E aí eu pergunto, tanto para o Carlos quanto para o Pedro, se, embora você até comentou um pouco, Carlos, desculpa, mas queria voltar um pouquinho nisso, se eles se sentiam representados nesse discurso desses coronéis da fé, ou se faziam questão de se desligar dessa representação, sei lá, artificial, fictícia, sei lá, que esses coronéis da fé procuram criar, né? Obrigado. Bem, obrigado. O Emanuel parece que está com um problema no microfone. Aí ele vai escrever a pergunta ali no chat e a gente... Oi. Bom, pode fazer a pergunta então, Emanuel. Oi, gente, desculpa. Estão conseguindo me ouvir bem agora? Estamos. Ok. Ah, sim, tudo bem. Não, então, eu gostaria muito de parabenizar as apresentações, tanto do Carlos quanto do Pedro, foram apresentações brilhantes, assim, né? Eu sou estudante do PPCIS, né, e aí eu também desenvolvi pesquisa sobre igrejas que aceitam o público LGBT, como membresia, e aí eu gostaria de fazer a pergunta para o Pedro, né, porque ele falou da metropolitana ter, eu acho que seria mais referente à terminologia inclusiva, né, porque, por exemplo, na Igreja Cidade de Refúgio, se utiliza a terminologia pluralista, né, e tem uma nuance aí, uma diferença, porque, por exemplo, a impressão que eu tenho é que a Igreja Metropolitana, ela fala, olha, nós somos a igreja para o público LGBTQIA+, né? E somos isso. E é inclusivo, a igreja é o nosso espaço, né? Enquanto, por exemplo, a Cidade de Refúgio, até mesmo a Contemporânea, tem um discurso mais,
mas como eu posso dizer, é uma igreja para todos, né, independente de questão, de ser LGBTQIA+, pode ser a família, né. Então, assim, eu gostaria de saber como fica essa subjetividade da questão do inclusivo, né, porque a Cidade de Refúgio já tem uma outra, né, já tem já, eu acho que essa questão de dizer que é pluralista, eu acho que também já é uma questão de marca de identidade, também diferenciar pluralista pluralista de inclusivo, né. E também eu tenho uma outra questão, eu gostaria de saber como que o Pedro entrou em campo, né, como que ele conseguiu as redes de relacionamento, né, e também se ele falasse um pouco mais sobre a membresia, se ele encontrou, quais são as subjetividades da membresia, assim, lógico que se der tempo, né, mas ouvir um pouco sobre a relação entre da membresia com a liderança da Igreja Metropolitana. Eu acho que é isso. Oi? Então, podemos conversar com o Carlos, depois a gente passa para o Pedro, inverter um pouco a ordem. Tá bom. Então, eu vou falar primeiro como o Paulo colocou uma pergunta. Paulo, eu tive um dos meus interlocutores na Igreja Luterana, é uma figura interessante para a sua pergunta, porque ele se converteu na Igreja Universal e assim que eu estava lá fazendo a pesquisa, o pastor da igreja, que me ajudou muito, ele falou, olha, tem uma pessoa que é interessante, porque ele se converteu na Universal e depois desistiu, se decepcionou, como outros casos que eu tive na pesquisa, que também vieram da Universal por decepções, e ele entrou na Luterana. E aí eu conversei com esse camarada, a questão, aí ele relatou a história dele, qual foi os casos de decepção, que ele quase perdeu tudo, dando o dinheiro todo que ele tinha para o Universal, etc. e tal, e a vida dele melhorava, enfim. Aí ele entrou na Igreja Luterana, na Igreja tradicional, histórica, etc. E aí ele virou e falou assim para mim, olha, eu sou de direita, mas eu sou contra o Bolsonaro, eu sou de extrema. Ele falava, eu sou de direita. Ele foi um dos caras que chegou na entrevista, falou, sou de direita, antes que você pergunte, mas eu não concordo com os bolsonaristas, então eu adoro criticar, e ele começou a conversar comigo muito. Então, assim, como que essas questões, aí você falou dos coronéis da fé, né? Por exemplo, ele veio de uma experiência de frustração grande com esse coronelismo da fé, mas, assim, eu acho que no cotidiano, pelas pessoas que eu entrevistei, tanto nas igrejas históricas, quanto nas igrejas mais pentecostais, esse coronelismo todo que as pessoas falam, né? Ah, os evangélicos, agora, então, depois dessas eleições, tanto do Crivella quanto do Bolsonaro, começaram a falar a questão do voto evangélico, como já tem gente que discute e repensa isso. O Alexandre Fonseca tem um artigo sobre isso. Eu não sei se tem esse poder todo, não sei, é uma questão para pensar, porque a galera que eu tive mais contato repensava um pouco isso, mesmo aqueles que se posicionaram declaradamente de direita, questionavam, né? Então, aí você vê a complexidade dos discursos, como que eles se dão, e aí entra um pouco no comentário do Nelson, né? O Nelson falou, o missionário da Assembleia de Deus aqui vai para Guiné-Bissau, aqui ele... A Assembleia de Deus é uma igreja que, bom, tanto não só de VEC, a Assembleia de Deus, né, das convenções, tem vários pastores, lideranças ao lado do governo, apoiando o governo, mas que na prática, acho que no cotidiano, essas identificações demandam outras questões que não são só, digamos assim, de cunho político, tem outras esferas aí, outras entradas, eu acho. É mais, o gradiente é mais, né, é mais ramificado nessa situação. Eu vi muito isso, assim, eu teria vários exemplos para dar, e assim, enfim, mas esse só um desse caso desse entrevistado que me chamou a atenção. Enfim.
É isso, acho que era só essa questão para mim, né? Vamos lá, Pedro. Então tá, gente. Se sente representado ou não com esses coronéis da fé? Não, tem até um discurso, né? Nos cultos, né? E entre a própria membresia que vai descaracterizar essas representações como uma forma de um mercado religioso mesmo, né? De pensar nesse sentido de que, pensar muito lá como um objetivo mesmo político, e aí a igreja em si, né, não tem essa representação, pelo contrário, né? Ela vai criticar, de uma certa forma, essas formas de que essas igrejas vão participar da política, né? E até o que o Carlos falou sobre a questão que ele foi levar o material, o jornal com a questão do assassinato da Marielle Franco, foi uma questão também que a igreja de se posicionar, né? Quando, 3 dias depois, quando ocorreu esse assassinato, ela fez um culto ecumênico, né? E a igreja fez uma carta como falando sobre a importância, né, de uma mulher negra, lésbica, periférica, né, assim como que está muito próximo ao entendimento do que tem sobre a questão, né, lá de que eles vão fazer essa interpretação bíblica de um Jesus marginalizado, né? E de pensar isso e de pensar de que forma também a Mariela, ela vai ser como uma profeta, e que ela foi muitas vezes morta por conta dessa forma de denúncia que está na marca dessa coisa que a Silvia falou, né, de forma de autenticidade da igreja, né, nessa marca dela de que ela pensa que ela tira essa questão do intermédio, né, entre o indivíduo e a divindade, de uma forma direta, não precisa das lideranças, no tanto que ela vai falar isso a todo momento, né, que as lideranças, elas não têm um povo hierárquico, né, elas estão aqui só para manter as atividades e pensar sobre isso. E, de uma certa forma, é isso, a questão dessa autenticidade voltando um pouco isso. Então, não tem como esses representantes. Muitas vezes, o que aconteceu na semana de notícia, né, como em 2009, lá as emendas que vão ser pelo porte de arma, né, ela também vai entrar como uma forma de discussão e de crítica, etc., né? E o que o Emanuel falou sobre de uma terminologia inclusiva, que a igreja que ele pesquisa, né, que eu lembro do Emanuel apresentando até trabalhos lá na ICM, né, nesses seminários acadêmicos. Eu conheço um pouco da pesquisa dele, né? Se não posso estar enganado, a Lana Hold, não é? Que é a pastora, né, mas a esposa dela, né? Elas vão encarar isso como uma forma pluralista que ele está falando, né? Porque muitas vezes a gente acaba tentando encaixar essas terminologias, mesmo que essa terminologia inclusiva seja uma terminologia criada mesmo pela igreja, né? E que muitas vezes ela é passível de uma problematização. E aí, quando ele me pergunta, né, como fica esse significado do inclusivo, esse inclusivo, ele vai passar sobre todas essas questões, como eu falei, da diferença, né? Então, é uma igreja que tem, sim, a maior parte de homens gays, né? O mínimo de mulheres lésbicas e uma pessoa intersexo, né? Mas que, ao mesmo tempo, ela vai também afirmar outras formas de segregação, né, que estão dentro dessa inclusão, né, e a forma com que eu entrei no campo foi isso, né, a igreja, como trata de uma igreja também que está nas redes sociais, né, você consegue, como qualquer outra também hoje em dia, acho que eu penso assim, a maior parte, né,
Tá nas redes sociais, e foi isso. Cheguei lá, me apresentei, meu nome é Pedro, né, estudo na UENF, venho fazer o meu trabalho aqui, e é isso. Fui super bem recepcionado, né, pelo pastor, pelo Luiz Gustavo, etc., né, e também pela membresia, e como que dá essa subjetividade entre a membresia e a liderança. Ela se estabelece muito pelas questões que são comuns, né? Ela acaba sendo pela questão que é comum, né? Que é a questão da sexualidade, ela acaba sendo. Então, acaba muitas vezes caindo numa forma de jargões da comunidade LGBTQI+, porque é isso, a maior parte, subjetivamente, tem sua prática, tem sua orientação sexual a partir disso, né? Então, acaba se ter essa forma de ponderar isso, né? Acho que eu respondi, só para não ficar muito tempo. Obrigado, Pedro. Eu queria abrir para um minuto que o Carlos me pediu, que ele quer fazer uma complementação da fala dele. Então, sobre essa última pergunta do Paulo César, que ele falou dos coronéis, por exemplo, o Silas. Todos os meus entrevistados, de alguma forma, a gente conversava muito sobre a figura do Silas Malafaia, dos discursos dele nas redes sociais, etc. E muitos deles, por exemplo, se diziam a favor, eram contra o Silas, mas, por exemplo, quando da questão da prosperidade, desse coronelismo da fé, mas gostavam do Silas porque ele falava bem. Né? Isso é uma fala muito recorrente. Ah, eu sou contra o Silas, eu não concordo com o que ele faz, mas eu acho que o pastor Silas faz uma coisa que a gente não faz, que é ir na televisão, é se posicionar, é defender questões importantes, que a igreja precisa se posicionar. Essa ideia de tomar posição para o evangélico é uma coisa muito interessante, porque tem uma... parece que remete a um imaginário teológico deles de um profetismo, de uma participação na sociedade, no espaço público. Então, assim, hoje eu li, por exemplo, num outro site que eu estava vendo aqui, o pessoal de um grupo evangélico falando: ah, a gente gosta do nosso presidente porque ele tem esse jeito dele, mas ele fala o que tem que ser dito. Então, esse dito, essa palavra, esse posicionamento, né? Você vê, eu não concordo com o Silas por conta da prosperidade, mas gosto do jeito do Silas, que, assim, o Silas é o pastor que eu queria ter na minha igreja, tirando algumas coisas. Então, assim, repensar essa questão do coronelismo, né? A gente repensar essas ideias, assim, que acabam que massificam tudo, e aí a gente perde um pouco esse viés mais micro, mais poroso da experiência. Era isso que eu queria falar. E agradecer. Obrigado, Carlos. Eu acho que a gente já estourou um pouco o tempo. Eu queria ver com a Bruna se a gente encerra, como é que... A gente só passou uns 3 minutinhos, né? Você pode encerrar, né? Fechar. Depois eu só queria fazer um comentáriozinho no final sobre certificados. Tá ok. Então, gente, assim, você abre mais uma pergunta ou... A gente costuma encerrar com 1h30. Aí eu não sei, Rogério, o que vocês acharem melhor. Tá. Então, gente, eu estou satisfeito. Acho que foi um evento muito rico. Parabéns ao Pedro, parabéns ao Carlos, parabéns à organização, à Bruna, à Silvia, e agradeço imensamente a participação de todos aqui nesse evento, durante essa 1h30 que a gente escutou esses dois pesquisadores que se debruçaram e vem se debruçando sobre essa temática que é tão cara para nós, para as ciências sociais, no modo geral. Queria agradecer e já me colocar, me oferecer para uma próxima. Tá bom, gente? Obrigado, boa noite para todos, parabéns. Boa noite. Só para acrescentar aqui, gente, agradecer, né, pela participação de todo mundo, ótimas apresentações. Quem quiser receber o certificado, é só preencher o formulário, eu postei ele aqui um pouquinho mais cedo, tá? Preencham lá o formulário, a gente enviaremos os certificados no mês de julho, assim que todas as salas encerrarem. A gente tem sala até julho, tá? Então, também fiquem atentos aos e-mails, a gente vai mandar também o comunicado das próximas salas. Agradecer também aos colegas de pesquisa que estão, do grupo do CRELIG, né, que também estão participando da organização, que é a Alessandra, a Vanessa e a Michelle, né? Esse trabalho não existiria sem elas também.
Tá, obrigada, gente. Boa noite para todo mundo. Boa noite, gente. Tudo bom. Obrigado, gente. Boa noite. Obrigado, obrigado. Valeu, Bruna. Valeu, Rogério. Valeu. Valeu, valeu.